Vou mostrar como é que o cachorro ensina o ser humano. Ó, ela tá de barriga cheia. Vou dar um pedaço de pão pra ela pra ver o que ela vai fazer. Vamos lá. Vai comer o pão? Será que ela vai guardar e vai dar essa lição pro ser humano? Que a gente tem que guardar. A gente nunca pode comer tudo, tem que guardar. Será que ela vai guardar? Vai guardar bem escondida, hein? Ah, achou o lugar para guardar o pão. Será cachorro? É o cachorro ensinando o ser humano, tá vendo? Que lição, hein? E você aí, ó, que gasta tudo que ganha, às vezes nem ganha tanto, né? E fica gastando aí, o cachorro guardando pra depois, pensando no amanhã. Isso aí, parabéns, hein? Parabéns pela sua inteligência, hein?